Olá! Tem um texto bíblico que traz muita confusão. Eu leio aqui em 1 Pedro, no capítulo 3, a partir do verso 18, o seguinte. O próprio Cristo sofreu uma vez por todas pelos pecados. Um homem bom em favor dos maus, para levar vocês a Deus. Ele morreu no corpo, mas foi ressuscitado no Espírito. E no Espírito foi e pregou aos espíritos que estavam presos ou em prisão. O que quer dizer isso? Cristo em espírito foi e pregou aos que estavam presos em espírito. Como entender 1 Pedro 3 a partir do verso 18? Essa e muitas outras questões você vai acompanhar agora, pois está no ar, na mira da verdade. Olá, seja muito bem-vindo, estamos começando mais um programa Na Mira da Verdade. Hoje aqui meio carcomido pela voz, meio rouco, mas firmes aqui para juntos estudarmos a Palavra de Deus. Você já sabe, a partir de agora já nos conectamos com o Brasil e o mundo através da internet que vai para todos os lugares desse planeta e também aqui no Brasil, em todas as cidades, em canal aberto, em TV por assinatura, pelas parabólicas, através da TV Novo Tempo. Seja muito bem-vindo, esse é o Na Mira da Verdade, um programa de perguntas e respostas bíblicas. E quem está na mira para responder as suas perguntas na Palavra de Deus é ele, professor Leandro Quadros. E aí, professor, tudo bem? Graças a Deus, Tito, tudo bem? E contente porque o nosso telespectador está nos acompanhando novamente aqui no Na Mira da Verdade. Esperamos que a Bíblia responda suas perguntas, que você se sinta bem com aquilo que Deus vai lhe ensinar. E obrigado pelo seu carinho e pela sua audiência. Muito bem, nós abrimos um programa com um texto que é, de certa forma, até recorrente aqui no programa Na Mira da Verdade. Mas sempre essa dúvida acaba surgindo, quantas e quantas pessoas diferentes que passam a conhecer a TV Novo Tempo e começam a assistir o programa Na Mira da Verdade. E essa dúvida realmente é uma dúvida muito, muito constante e que se a gente lê assim, realmente traz dúvidas para a gente. Olha só, quem mandou essa pergunta foi o Breno. Ele diz o seguinte, qual o significado da palavra Espírito na Bíblia? E a segunda é sobre a primeira carta de Pedro, no capítulo 3, a partir do verso 18, do 19 até o 20. Quem são esses espíritos em prisão que diz que Jesus foi pregar a eles? Essa é a dúvida, professor. Como é que a gente entende 1 Pedro 3, a partir do verso 18? Bom, primeiro, a palavra espírito ela tem um significado primário e tem outros significados, né? O significado primário é o de Gênesis 2:7. Lá é dito assim, que Deus formou o homem do pó da terra, soprou em suas narinas o fôlego de vida, este fôlego de vida, no hebraico, é espírito. E aí diz assim, e o homem se tornou alma vivente. Então, o sentido primário de espírito é fôlego de vida, é o princípio vital que Deus soprou no ser humano, né, e que é transmitido a todos os seres humanos, a todas as criaturas que têm vida. Então, esse é o sentido primário. Existem outros significados para o termo espírito, tá? Até porque o hebraico, por não ter tantas palavras, né, tantos verbetes como no português, então, uma palavra pode ter uma gama de significados. Vai depender do contexto onde a palavra está inserida para sabermos o significado. Então, um outro exemplo. Em 1 Tessalonicenses 5, 23 e 24,
O termo espírito ali se refere à natureza espiritual do ser humano, né? Então, dependendo do contexto, a palavra espírito pode significar várias coisas. Hebreus 1,14 se refere aos anjos. E João 16,13 se refere ao Espírito Santo, a terceira pessoa da Trindade. Então, veja, tem um sentido primário e vários outros sentidos. Em 1 Pedro 3,19, a confusão existe porque nas traduções mais antigas, o termo espírito se encontra com letra minúscula. Então, quando se lê 1 Pedro 3,19, não é? Que diz que Cristo foi, que Cristo em espírito pregou aos espíritos em prisão, dá a entender que o espírito de Cristo desceu até o inferno, pregou para aqueles que estavam lá, dando a eles uma nova oportunidade de salvação. Só que as traduções mais modernas, elas não estão mais traduzindo o termo espírito com letra minúscula. Por quê? Porque contextualmente é inviável. E por que contextualmente é inviável? Porque diz no texto, quando fala o termo espírito no verso 18, no verso 19 está assim, ó, no qual foi e pregou os espíritos em prisão. Ou seja, no qual indica que ele pregou por meio de alguém. Não que ele pregou, né? Então, por isso, as traduções, algumas traduções modernas estão colocando o termo espírito em letra maiúscula. Como, por exemplo, a Nova Versão Internacional, a Tradução Ecumênica da Bíblia, e aqui eu tenho a Nova Versão Transformadora. Então, se você entender que espírito aqui é o Espírito Santo, você já vai entender uma coisa, que quem pregou aos espíritos em prisão não foi Jesus, foi o Espírito Santo. E aí nós vamos agora ler do 18 ao 20 para entendermos, né? Quem são esses espíritos em prisão a quem o Espírito Santo pregou, tá? Então, verso 18, repito, vou ler na Nova Versão Transformadora. 1 Pedro 3, 18 a 20. Pois Cristo também sofreu por nossos pecados, de uma vez por todas. Embora nunca tenha pecado, morreu pelos pecados a fim de conduzi-los a Deus. Sofreu morte física, mas foi ressuscitado pelo Espírito. Olha que interessante. A palavra Espírito aqui está em letra maiúscula e em outras traduções está, foi vivificado em Espírito. Mas contextualmente, ele foi vivificado ou ressuscitado pelo Espírito Santo. Isso é o que ensina a Bíblia. Por meio do qual, olha como a NVT é mais clara, pregou aos espíritos em prisão. Então, quem pregou, né, indiretamente foi Jesus, mas diretamente foi o Espírito Santo. Então, se alguém desceu ao inferno, esse alguém foi o Espírito Santo. Mas como nós não cremos que isso tenha acontecido, até porque o lago de fogo não existe hoje, mas vai existir depois do milênio, de acordo com Apocalipse 20, versos 1 a 10, o Espírito Santo, ao pregar esses espíritos em prisão, não era no inferno onde ele se encontrava. O verso 20 vai nos esclarecer quem são esses espíritos. Aqueles que muito tempo atrás, desobedeceram a Deus quando ele esperou pacientemente enquanto Noé construía sua embarcação. Olha quem são os espíritos em prisão, os antediluvianos, que viveram nos dias de Noé, né? E por isso que Noé é chamado de pregador da justiça em 2 Pedro 2,5. Enquanto Noé construía a arca, ele dava testemunho de que um dilúvio viria. Então, Jesus Cristo, por meio do Espírito Santo, não é? Usando Noé, pregou aos antediluvianos. Então, o termo Espírito aqui se refere a seres pessoais que estavam vivos. Assim como o termo Espírito se refere também a um ser pessoal, como no caso anjos. Hebreus 1,14. Os anjos são chamados de espíritos ministradores, mas são seres pessoais. Então, neste caso aqui,
os espíritos em prisão são os antediluvianos, de acordo com o verso 20. E a prisão, né? Provérbios 5, 22, nos esclarece aí, finalizamos esta breve explicação do texto. Provérbios 5, 22, diz assim, ó: o perverso é cativo dos próprios pecados, são cordas que o apanham e o prendem. A prisão é o pecado, as cordas do pecado. Então, com essa informação contextual, né, 1 Pedro 3, 18 a 20, considerando que o termo espírito é uma referência ao Espírito Santo, considerando que os espíritos em prisão eram os antediluvianos e que estavam presos pelas cadeias, pelas cordas do pecado, nada no texto insinua qualquer possibilidade de Jesus pregar a mortos. Até porque, de acordo com Eclesiastes 9, versos 5 e 6, o texto diz assim: porque os vivos sabem que hão de morrer, mas os mortos não sabem coisa nenhuma. Nem tampouco terão eles recompensa, porque a sua memória jaz no esquecimento. E aí continua o verso 6, amor, ódio e inveja para eles já pereceram. Para sempre não tem parte em coisa alguma do que se faz debaixo do sol. E aí Eclesiastes 9, 10 é dado o conselho: tudo quanto tiver a mão para fazer, faze-o conforme as tuas forças. Porque no além para onde tu vais, não há obra, nem projeto, nem conhecimento, nem sabedoria alguma. Então, o estado de inconsciência da morte impossibilitaria uma interpretação como essas, de que Jesus desceu até o inferno. E considerando o contexto, pior ainda, né? O contexto não fala nada de imortalidade da alma. Muito bom, professor. Várias vezes já chegou isso no programa, no decorrer de 13 anos, mas cada vez ele consegue dar uma resposta, dando uma outra luz, um outro conteúdo que exemplifica muito bem e explica muito bem a dúvida que a gente se depara quando lê o texto bíblico. Obrigado, professor. Eu que agradeço. Mas olha só, tem uma outra pergunta que parece que se encaixa com isso e a gente vai colocar. Também é recorrente. Veja só, eu falo para você daqui a pouquinho como é que você faz para participar do programa, tá bom? Quem mandou essa aqui foi a Mara, ela é da cidade de Botucatu, congrega na Igreja Batista Filadélfia, independente, e acompanha sempre a Novo Tempo. Obrigado, minha irmã, por acompanhar a programação. A dúvida dela é a respeito de 1 Samuel 28, que diz que Saul foi consultar uma adivinha e ele fala com Samuel que está morto. Como pode isso ter acontecido se após a morte não retornamos ao mundo dos vivos? Ora, se você explicou aí agora, como é que é essa história de que Samuel falou com aquela adivinha lá? Veja, nossos irmãos espíritas, né, sinceramente, né, na sinceridade deles, usam, né, 1 Samuel 28 como uma evidência de que é possível, biblicamente, consultar aos mortos. Mas quando nós analisamos a Bíblia, nós percebemos que a prática de consultar mortos, ela é proibida terminantemente por Deus. E quando analisamos o contexto de 1 Samuel 28, nós percebemos que não foi, na verdade, Samuel quem apareceu a Saul, e conseguimos ver na Bíblia que Deus não aprovou a atitude de Saul de consultar esta médium. Vamos ver? Primeiro, aqui em 1 Samuel 28, verso 6, é dito assim, ó: Saul interrogou o Senhor, mas o Senhor não lhe respondeu, nem pelos sonhos, nem pelo Urim, que era uma pedra, né, que acendia na estola sacerdotal, nem pelos profetas. Então analise comigo. Se o Senhor não queria responder a Saul, porque Saul tinha ido longe demais na sua impiedade, se Deus não queria respondê-lo nem mesmo por meio de profetas, será que o profeta Samuel seria desobediente a Deus e falaria com Saul contra a vontade de Deus? Impossível. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto,
Quando a Bíblia fala que a médium viu Samuel, a Bíblia não está dizendo que ela viu o profeta Samuel. A Bíblia está apresentando o tema da perspectiva da médium e da perspectiva do rei Saul. Eles achavam que era Samuel. Mas como vimos aqui já no verso 6, se Deus não respondia por meio de profetas, o profeta de Deus não ia desobedecê-lo e falar com Saul contra a vontade de Deus. Então, quando a Bíblia diz, por exemplo, no verso 15, Saul reconheceu ou entendeu que era Samuel, inclinou-se com a face por terra e se prostrou. Aí, verso 15, Samuel disse a Saul, ou seja, essa é a perspectiva de Saul sobre o acontecimento. É a perspectiva da médium sobre o acontecimento, mas não é a opinião bíblica. E este suposto Samuel, ele contradiz a Bíblia. Olha o que ele diz, Por que me perturbaste fazendo-me subir? Veja, jamais um profeta de Deus contradiz um profeta anterior. Isso aí é uma coisa, é um princípio de interpretação muito importante, tá? Na Bíblia. Deus, ao inspirar o livro de Jó, ele disse o seguinte, olha o que Jó afirmou. Jó capítulo 7, versos 9 e 10. Tal como a nuvem se desfaz e passa, aquele que desce à sepultura jamais tornará a subir. Veja, esse Samuel disse assim, Por que me perturbaste fazendo-me subir? Mas Deus revelou para outro profeta que aquele que desce à sepultura jamais tornará a subir. Então é óbvio que não era Samuel quem estava aqui. Era um demônio personificando o profeta Samuel. E Leandro, você tem alguma outra evidência bíblica disso? Tem. Deus. Aí vamos responder essa pergunta. Deus aprovou ou reprovou a conduta de Saul em consultar a médium para falar com o suposto Samuel? Essa resposta será vital para interpretarmos o texto, para sabermos se foi uma reunião espírita aprovada por Deus ou desaprovada por Deus, tá? 1 Crônicas 10, versos 13 e 14, Assim morreu Saul por causa da sua transgressão cometida contra o Senhor, por causa da palavra do Senhor que ele não guardara. E também, olha, o outro motivo para Deus ter permitido Saul morrer, E também porque interrogara e consultara uma necromante, e não ao Senhor. Ou seja, consultar a necromante foi uma das causas da morte de Saul, e consultar a necromante equivaleu a não consultar ao Senhor. Porque o texto diz assim, consultar uma necromante e não ao Senhor. Se fosse o profeta Samuel, é óbvio que ele teria consultado ao Senhor, porque o profeta Samuel era um profeta do Senhor. Então, como Deus reprovou, como ele disse que consultar a médium equivaleu a não consultar ao Senhor, e pelas outras razões que eu apresentei, não há dúvidas. Essa reunião espírita aqui foi desaprovada por Deus, porque quem apareceu para Saul foi um demônio personificado e não o espírito de Samuel. Porque, repito, para o pensamento hebraico, a morte é um sono até o dia da ressurreição. Tanto que, por exemplo, em Isaías 26, 19, a ressurreição, bem como em Daniel 12, 2 e Daniel 12, 12, a ressurreição é a forma de voltar à consciência. E isso ocorre no corpo, não fora dele. Ok, muito bem. Veja bem, nós estamos aí numa semana toda especial, num mês todo especial para o Anjos da Esperança. E você tem acompanhado aí na programação da Novo Tempo. Eu queria mostrar para você
mais um recadinho dos nossos anjos da esperança. Veja lá. A Rede Novo Tempo de Comunicação é mantida por doações financeiras de milhares de pessoas espalhadas em todo o Brasil. Ao doarem para Novo Tempo, essas pessoas passam a ser no que aqui chamamos carinhosamente de Anjos da Esperança. É por meio destas doações que a Novo Tempo consegue custear as suas produções na TV, rádio e internet e imprimir e enviar novos guias de estudo da Bíblia para famílias de todos os estados do nosso país. Tudo o que você ouve, lê ou assiste aqui na Novo Tempo é feito com o objetivo de comunicar a esperança da breve volta de Jesus para mais pessoas. Jesus está voltando! Mas agora imagine se a Novo Tempo parar de transmitir o seu sinal na TV, rádio e internet. Ou mesmo deixar de imprimir e enviar os guias de estudo da Bíblia. O que você acha que aconteceria? De imediato, você perderia a oportunidade de estudar a Bíblia com a Escola Bíblica da Novo Tempo. Deixaria de assistir e ouvir seus programas favoritos, como Bíblia Fácil, Evidências e o Na Mira da Verdade. Mas, o pior, os mais afetados seriam as milhões de pessoas que perderiam a chance de conhecer os ensinos de Jesus e o amor de Deus por meio da Novo Tempo. Mas calma, isso não precisa acontecer. Você e sua família podem se tornar anjos da esperança e assim impedir que a Novo Tempo tenha de parar de anunciar que Jesus está voltando em poder e grande glória. Nós precisamos de você. A Novo Tempo não pode parar. Por isso, ligue agora mesmo e torne-se um anjo da esperança. O nosso número aparece na sua tela. Ligue 0 operadora 12 2127 3030. Ou, se preferir, escreva a mensagem "Quero ser anjo" e envie para o WhatsApp do Anjos da Esperança. Você ainda não salvou o WhatsApp do Anjos da Esperança em seu celular? Então anota ele aí: 12 981766630. Além de conseguirmos manter os seus programas favoritos no ar na TV, rádio e internet, com a sua doação financeira, a Novo Tempo vai poder criar novos programas e imprimir e enviar novos guias de estudo da Bíblia para mais pessoas. Por isso, precisamos da sua ajuda financeira. Só assim, a Novo Tempo nunca vai precisar parar. Se você gosta dessa programação, se você se sente motivado a ser um anjo da esperança, liga agora mesmo. Nós temos uma equipe que vai ficar até as 10h30, então tem 7 minutinhos. Liga agora pra gente, seja um anjo da esperança. A gente tem que ir pro intervalo, não sai daí não, a gente volta já já. Já estamos de volta e para você participar do programa ao vivo, basta você mandar a sua pergunta por SMS, o número é 12981510101, eu recebo aqui, ou pelas nossas redes sociais, pelo Facebook, namiradaverdade.nt e no nosso Instagram, @namiradaverdade. Chegou uma pergunta aqui daquelas que eu falo que é capciosa. Vamos ver como é que o nosso professor se sai dessa. Professor Leandro Quadros, a pergunta da Ivanilde é a seguinte. Ela é de Osasco e ela diz: segundo Zacarias 14, verso 12, vai ter um apocalipse zumbi? Essa praga vai ser real? Eu vou ler aqui para você, professor. Zacarias 14, 12 diz o seguinte: O Senhor Deus castigará todos os povos que atacarem Jerusalém. Ele mandará uma praga que fará a carne deles apodrecer, estando eles ainda vivos. Até os olhos e a língua apodrecerão. Naquele dia, o Senhor fará com que eles fiquem tão confusos e assustados que cada um agarrará a pessoa que estiver ao seu lado e a atacará. Olha! Isso parece uma cena zumbi de fato, professor. Como é que é isso aqui? O que que está querendo dizer aqui Zacarias 14, a partir do verso 12? Veja, não tem nada
de praga apocalíptica aqui, até porque o texto no início já esclarece, ó. Esta será a praga com que o Senhor ferirá a todos os povos que guerrearem contra Jerusalém. Então, todos os povos... Mas essa não é a Jerusalém profética, não, né? Nada a ver. É a Jerusalém, a cidade mesmo. Literal. Literal. Aqui o contexto, né? Fala do juízo sobre Jerusalém e sobre os opressores de Jerusalém. Então, não tem nada a ver. Isso aqui não é um livro apocalíptico. Livro apocalíptico, livros apocalípticos que dizem respeito ao tempo do fim, são Daniel e Apocalipse. Esse é um livro profético, né? Mas não é de profecia apocalíptica. Então, jogar isso para o futuro é ir contra todas as regras existentes da hermenêutica bíblica. Né? Segundo ponto, aqui diz assim, ó, a sua carne se apodrecerá estando eles em pé, apodrecer-lhes-ão os olhos nas suas órbitas e lhes apodrecerão a língua na boca. Naquele dia também haverá da parte do Senhor grande confusão entre eles, cada um agarrará a mão do seu próximo, cada um levantará a mão contra o seu próximo, também Judá pelejará em Jerusalém e se ajuntarão as riquezas de todas as nações circunvizinhas. É uma forma de dizer que Deus iria adoecer essas pessoas, né? E que Jerusalém e Judá pelejariam contra eles e eles ficariam adoecidos pelo Senhor, porque o Senhor iria castigá-los por invadirem Jerusalém. E o Senhor iria fortalecer Jerusalém e Judá para lutarem contra essas nações. Tá? Se quer saber quais são as pragas apocalípticas, elas, no número de 7, se encontram em Apocalipse capítulos 15 e 16. Tá? Essas são pragas apocalípticas, que vão ocorrer no tempo do fim, pouco antes da volta de Cristo. Essa aqui de Zacarias não tem nada a ver com o futuro. Muito bem, já que você falou de praga aí, olha aqui, eu já pesquei uma pergunta no Instagram. Quem mandou foi o Augusto, ele pergunta o seguinte, ele é lá de Piraquara, no Paraná. A ligação entre as 10 pragas do Egito, lá em Gênesis, com as 7 pragas do Apocalipse, existe um paralelo de uma, as 10 pragas do Egito, com as 7 do Apocalipse, professor? Sim, o paralelo é bem óbvio, né? Bem evidente. E, inclusive, há uma evidência arqueológica muito interessante, né? De que realmente as pragas que caíram no Egito, elas caíram realmente, né? Há uma evidência arqueológica e essa evidência arqueológica nos mostra uma coisa. Se foi possível cair em pragas no Egito, por que não será possível desenviar novas pragas no fim dos tempos? Então, foi encontrado um documento, se não me engano foi um tablete, depois vou perguntar isso para o Dr. Rodrigo Silva, em que um sacerdote egípcio fazia uma oração para o deus Horus. E nesta oração, ele fala de coisas estranhas que estavam acontecendo no Egito. E entre essas coisas estranhas, são mencionadas algumas das pragas mencionadas em Êxodo, capítulos 7 e 8 ali. Né? Então, arqueologicamente, tem essa evidência. E há um paralelo realmente. Então, da mesma forma que um dia Deus derramou pragas sobre aqueles que oprimiam o povo de Deus Israel, Deus vai derramar pragas, só que agora no número de 10, sobre aqueles que oprimirão o povo de Deus durante uma perseguição pouco antes da volta de Cristo. Então, a relação o paralelo é total. Muito bem. Veja só, professor, hoje aqui está vindo uma enxurrada de perguntas sobre o sábado. E ali no Instagram está causando. É mesmo? Tem o Áureo que está fazendo várias questões ali sobre o sábado e eu vou colocar aqui agora uma pergunta do Áureo que ele escreveu aqui no Instagram. Veja só, ele diz o seguinte, se vocês dizem guardar 10 mandamentos, esqueceram que o Senhor Jesus não deu só 10 mandamentos? Eu pergunto, Jesus quebrou o sábado ou não? Esse texto de João 5, 16 a 18, não é suficiente para vocês? E quanto à lei de Moisés, lá de Lucas 16, 16?
não terminou em Moisés, em João Batista? A Bíblia tem duas leis, dois pactos. Um é o Pentateuco e o outro é a lei de Cristo, que é o Novo Testamento. 1 Coríntios 9:21, Romanos 3:26 e 27 e Gálatas 3:23 e 28. O Áureo está nos acusando aqui de que o sábado não está mais em vigor e que nós estamos ensinando errado a guarda do sábado, professor. E ele cita vários textos aí e essa é uma das questões que está bombando ali no Instagram. Nosso Instagram é @namiradaverdade. Você tem a chance em um videozinho que eu posto ali para que você possa fazer a sua pergunta. Veja lá, faça a sua pergunta e manda para a gente. Bom, lógico que eu não vou poder explicar todos esses textos de uma vez só aqui, né? Senão nós não vamos responder mais ninguém no programa. Mas algumas coisas dá para nós abordarmos e depois o Áureo pode continuar nos estudos e acompanhando o programa. Veja, Áureo, primeiramente, você não pode entender que Jesus profanou o sábado. João 5:18 e 19, né, diz que ele violava o sábado na compreensão dos fariseus, porque ele não guardava o sábado da forma como eles, daquela forma fanática. Mas Jesus não poderia transgredir a lei, por quê? Se Jesus seria um pecador, meu irmão. E se Jesus fosse um pecador, ele não poderia ser o Cordeiro perfeito, prefigurado nos sacrifícios realizados no Antigo Testamento. Né? E aí Hebreus 7:26 diz assim, com efeito, nos convinha um sumo sacerdote como este, santo, inculpável, sem mácula, separado dos pecadores. Se Cristo tivesse transgredido qualquer um dos mandamentos de Deus, ele não seria santo, inculpável e sem mácula. Consequentemente, ele precisaria de um Salvador e não poderia nos salvar. Então, você tem que ler melhor João 5:18 e 19 e ver que, na compreensão dos judeus fariseus, ele transgredia o sábado, por quê? Porque ele curava no sábado. Mas curar no sábado não é uma transgressão da lei de Deus. Foram eles que inventaram isso. Então você interpretou equivocadamente João 5, 18 e 19. Outra coisa, você faz uma separação entre Cristo e Moisés que não existe. Olha o que diz João 5, 46 e 47. Ó. Porque se de fato cresces em Moisés, também crerias em mim, porquanto ele escreveu a meu respeito. Se, porém, não credes nos seus escritos, como crereis nas minhas palavras? Não tem separação entre Cristo e Moisés. Moisés escreveu sobre Cristo. Todo o ritual do santuário, que tinha o sacrifício de cordeiros, que tinha a figura do sacerdote, do sumo sacerdote, tudo isso aponta para Cristo. Então, como é que você vai jogar Moisés contra Cristo? Essa teologia não é bíblica, meu irmão. Não é bíblica. Porque Jesus diz aqui que não crê em Moisés é a mesma coisa que não crê nele, em Jesus. O argumento dele, professor, é que a lei é o Pentateuco, né? E aí quando ele cita lá Lucas 16:16, diz que a lei foi até João Batista, né? Então os 10 mandamentos não está mais em vigor? Não tem lógica pelo seguinte, Lucas 16:16, no original de Lucas 16:16 está assim, a lei e os profetas até João. Só que os tradutores, eles colocaram duraram, com o objetivo de facilitar a compreensão do texto. Mas não é o termo duraram que deve estar ali. Como que você prova isso, Leandro? Simples. Vamos olhar o texto paralelo. Mateus 11:13 é paralelo a Lucas 16:16. Tá? Ao invés do termo, se você perceber na sua Bíblia, Áureo, a palavra duraram está em itálico. O que, que isso indica? Que o tradutor acrescentou aquela palavra com o objetivo de dar um sentido ao texto. Porque no grego está assim, a lei e os profetas até João. Agora, os tradutores da Almeida Atualizada deveriam fazer como fizeram os tradutores da Nova Versão Internacional. Já que o termo duraram não está no original, por que não usar o termo que está no texto paralelo?
E aí, aí pode-se colocar o que é o termo correto ali, naquele espaço que não tem. Então, em Mateus 11, 13, diz assim, ó, porque todos os profetas e a lei profetizaram até João. Tem nada a ver com duraram. Enquanto duraram está em itálico, profetizaram não está em itálico, porque está no original. Tá? Então, pegue, por exemplo, a NVI. Você vai ver que eles escreveram Lucas 16, 16. Ó, a lei e os profetas profetizaram até João. Ou seja, até João, a lei e os profetas, o Antigo Testamento, cumpriram o seu papel de profetizar a vinda de João Batista e o Messias. A partir de João, ele daria o restante ali do testemunho acerca do Messias naqueles dias. E leia Lucas 16, 17, um verso depois, né? Diz assim, e é mais fácil acabar o céu e a terra do que cair um tio sequer da lei. Então você percebe, meu irmão, você está confuso por causa dos seus pressupostos, né? Se você tiver como pressuposto do que o antigo concerto é algo oposto ao novo concerto, você vai entender a Bíblia totalmente errado. Antigo concerto, na verdade, se você for analisar, só existia um plano de salvação. Deus não salvou no Antigo Testamento as pessoas pela lei e pela graça no Novo. Porque senão as pessoas do Antigo Testamento poderiam se gloriar no céu. E Efésios 2, 8 e 9 diz que somos salvos pela graça, né? E no verso 9, para que ninguém se glorie. Então, o antigo concerto é chamado de antigo porque a base dele era o sangue de cordeiros. O novo concerto é chamado de novo porque a base dele é o sangue de Cristo. Simplesmente isso. Na verdade, o novo concerto é só uma continuação do antigo, né? A ampliação do mesmo e não uma contradição. Então estude mais, meu irmão, sobre esse assunto. Ó, você não precisa nem estudar com adventista se você não quiser. Pegue, por exemplo, a teologia reformada. Tá? Estude, por exemplo, a teologia reformada, presbiterianos, por exemplo. Os irmãos presbiterianos não aceitam o sábado como dia de guarda, mas eles têm uma compreensão muito correta sobre a teologia das alianças, a teologia da lei. Falta para eles a questão do sábado, mas do resto, a teologia reformada mostra que não há contradição entre lei e graça. Então, meu irmão, mude seus pressupostos porque você não está compreendendo devidamente aquilo que a Bíblia ensina sobre o assunto. Muito bem, muito bem. Nós temos que ir para um intervalo, então olha, se prepara, não sai daí não, a gente volta já já. Já estamos de volta e uma pergunta que chegou aqui pelo nosso SMS. Estamos ao vivo, participe, mande as suas dúvidas para a gente. Quem mandou foi o Marco e a Carol lá do Rio de Janeiro. A pergunta deles é a seguinte, professor. Em que momento Satanás deixou de ter acesso ao céu? Após a queda do homem ou após o sacrifício de Cristo? Quais os versículos bíblicos podem justificar uma resposta, ou a resposta. E aí, professor, Satanás perdeu o acesso ao céu na queda do homem, lá no Jardim do Éden, ou após a crucifixão de Cristo? Quando lemos Gênesis 3, não é difícil deduzir que Satanás, ele perdeu o acesso ao céu já ali, pouco antes da criação do ser humano. E por quê? Porque você vê aqui em Gênesis 3 que Satanás está num grau muito avançado de rebelião. E com um grau avançado desses, ele não poderia mais estar lá no paraíso com Deus. Não tinha mais como ter um convívio. Então, olha o que ele diz aqui, ó. Verso 4, então a serpente disse à mulher, é certo que não morrereis, ou seja, desmentiu a Deus que disse que se comesse do fruto morreriam. Porque Deus sabe
que no dia em que dele comerdes, se vos abrirão os olhos e, como Deus, sereis conhecedores do bem e do mal. Então, quando ele chega ao ponto de dizer que Deus mentiu e chega ao ponto de levar Adão e Eva a pecarem como ele, Satanás, ele já não tinha mais uma relação com Deus de proximidade, entendeu? Então, ele já tinha sido expulso. Então, a expulsão dele do paraíso, obviamente, foi por esse período. Agora, o que ocorreu na cruz foi que ele perdeu acesso a outros mundos. Então, isso você pode ler, eu não vou ler agora, em Apocalipse 12, 7 a 12. Tá? Ali fala da expulsão dele no contexto da cruz, tanto que há uma comemoração entre os seres celestiais, no verso 12, dizendo assim, regozijai-vos, ó céus, e vós os que neles habitais, mas ai da terra e do mar. Tá? Então, em resumo, seria isso. Ele, na cruz, perdeu o acesso aos outros mundos. Ele ainda tinha acesso a outros mundos. Ao paraíso, à morada com Deus, ele já tinha perdido há muito tempo. Porque em Gênesis 3, ele já está num processo de rebelião muito avançado. Ok, muito bem. Agora tem mais uma pergunta aqui do nosso Facebook. Quem mandou foi o Anderson de Souza, professor, e ele diz o seguinte, sou católico e quero colocar o seguinte assunto. As aparições da Virgem de Fátima em Portugal, será que foi um evento verídico? Ou foi uma artimanha do diabo aproveitando a inocência das crianças que viram? Ou será que foi uma manifestação de uma entidade paranormal? Ou será que foi uma manifestação de um ser extraterrestre? Eu gostaria de saber a opinião de vocês, você, professor Leandro Quadros, sobre esse assunto. Ele é católico e ele gostaria de saber o que, que a gente pensa sobre isso. Ou o que a Bíblia fala sobre isso, né? Esse tipo de coisa, né? Veja, meu irmão, nós não vemos na palavra de Deus nenhum outro ser aparecendo a seres humanos, a não ser o próprio Deus, em aparições teofânicas, ou seja, ele aparece em forma humana, não é? Como aconteceu lá em Gênesis 18, quando o Senhor apareceu para Abraão. E também a Bíblia menciona anjos, aparecendo ou de forma gloriosa ou de uma forma humana, a seres humanos. E normalmente, na verdade, praticamente todos os casos, quando ocorrem essas aparições, elas são para profetas. É. A Bíblia não menciona que, além de Deus e dos anjos, outros seres possam aparecer a nós. Por exemplo, nós cremos que existem seres em outros mundos que Deus criou nesse vasto universo, mas eles não têm contato conosco, porque Hebreus 1,14 diz que os anjos são espíritos ministradores enviados a serviço da salvação, daqueles que creem. Então, os anjos, além de Deus, só os anjos são os seres celestiais autorizados para aparecer ou influenciar a vida de seres humanos. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, nós não temos evidências bíblicas de que Maria tenha ido para o céu. Ali em Atos 1,14, depois que Jesus subiu aos céus, ali em Atos 1, 9 a 11, né, que menciona a ascensão de Cristo aos céus, no verso 14 de Atos 1, é dito que Maria permaneceu aqui na terra, né, com os apóstolos e com os irmãos de Jesus. Permaneceu em comunhão, em oração. Então, pelo menos no momento em que Jesus foi para o céu, ela não foi com ele. Isso é bem claro em Atos 1,14.
Aí alguém pode pensar assim, ah, mas e se ela foi depois? Se ela foi depois, a Bíblia não diz. As pessoas que a Bíblia menciona no céu são Enoque, de acordo com Gênesis 5:24, Elias, de acordo com 2 Reis capítulo 2, e Moisés, que foi ressuscitado, de acordo com Mateus 17 e Judas 1:9. Então a Bíblia não menciona nomes de mais pessoas além desses três nomes. Então, a teologia católica, né, da ascensão de Maria, ela não tem base bíblica, ela tem somente base na tradição eclesiástica, tá? Então, essas aparições podem sim ser falsificações demoníacas, como você muito bem disse, para se aproveitar da fé, da sinceridade das pessoas. Porque por meio dessas aparições, pode-se ensinar doutrinas erradas, por exemplo, que Maria foi para o céu, se a Bíblia não ensina isso, ou se Maria morreu, então o espírito dela apareceu. Isso seria espiritismo, a Bíblia não ensina que o espírito dos mortos pode aparecer. Pelo contrário, a Bíblia condena em Levítico 19:31, Levítico 20:27, Deuteronômio 18, 10 a 14, a Bíblia condena terminantemente qualquer manifestação espírita. Então, esse tipo de evento realmente pode ter uma origem sobrenatural. Mas, infelizmente, né, Satanás se aproveita. Porque 2 Coríntios 11, 14 e 15 diz que ele pode se disfarçar até de anjo de luz. Então, ele tem esse poder de personificar pessoas para poder incutir falsas esperanças, falsas crenças, para ir apartando as pessoas da verdade. Mas Deus, eu não tenho dúvida alguma, Deus, ele está ao lado dessas crianças, né? Deus está ao lado de todos os nossos irmãos católicos, porque são pessoas sinceras, né? E Deus está guiando-os e continuará guiando-os ao conhecimento de toda a verdade bíblica. Professor, a pergunta que chegou aqui no nosso SMS, da Vera, ela é lá de Olindina, na Bahia. Ela faz uma questão. Será que, ela diz o seguinte, eu gostaria de saber, os discípulos de Jesus foram batizados? A Bíblia fala alguma coisa sobre isso? Dois minutinhos dessa questão, professor. Dois minutos? A Bíblia tem algo, sim. Vamos ver aqui se eu encontro o texto. Se eu não encontrar, eu posso trazer num outro programa. Mas os discípulos, por exemplo, de Jesus, deixa eu ver aqui se eu encontro. Eu não estou encontrando o texto, eu achei que fosse em João capítulo 3, mas vários discípulos de Jesus, alguns discípulos de Jesus foram seguidores de João Batista, né? E João Batista era conhecido por pregar o arrependimento e o batismo. Tanto que em João 3:23 é dito que João Batista batizava em Enon, porque ali havia muitas águas. Então, os discípulos de João Batista, como por exemplo André, que eu me recordo agora, obviamente, foi batizado por imersão. E não há um porquê dos demais discípulos não terem sido batizados por imersão, porque em Mateus 28, 19, Cristo deu uma ordem, ó. Ide, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, se para ser discípulo de Cristo a pessoa tem que ser batizada, é óbvio que os discípulos de Cristo foram também batizados, mesmo que a Bíblia não fale diretamente do batismo deles. Ok, professor, ok. Acho que Lucas 7 fala alguma coisa sobre isso, viu, professor? A Lucas mensagem 7. De João Batista ali a partir do verso 18. Os discípulos de João Batista contaram tudo isso a ele, João chamou dois deles.
E eu acho que mais aqui na frente vai dizendo, a partir do verso 18 ali, os mensageiros de João Batista. Mas, infelizmente, a gente não consegue responder mais. Se você está vendo aí, vê se você acha o texto. É, mas... Não é esse aqui. É um texto que fala de André, chamando também ao irmão, a Simão, não é? Então, tem discípulos ali de João Batista que eram, sim, batizados, né? E, obviamente, quando Jesus também foi batizado, em Mateus 3, 16 e 17, ele deu o exemplo, além de ter dado a ordem, né, para fazer isso com outros discípulos. Ok, muito bem. Com essa nós encerramos aqui, professor, e a gente se encontra semana que vem para mais respostas baseando na Bíblia. Obrigado mais uma vez. Valeu, Tito. Deus te abençoe. Obrigado, telespectador, por sua companhia. E não se esqueça que sempre que você tiver a coragem de perguntar, a Bíblia terá a coragem de lhe responder. E aqui você sabe, né? Sempre as suas dúvidas, os seus questionamentos estão na mira da verdade. Até o nosso próximo encontro, hein? Tchau.